Ô, André, o seguinte, você fez. A gente tava falando aqui que você, esse é o segundo livro, né? Do Batman, Do Batman tem Batman, mais um set. Tem um, tem um mas você resenhou, né, cara? É, a série e tal, animada e tal, não sei o quê. Por esse. Dos, dos super-heróis, é teu personagem favorito esse cara aqui ou não? É, o Batman e o Superman. É. É que o Batman acabou, isso daí é a minha pesquisa de mestrado. Sim. <laughs> que eu peguei essa animação, passava na no SBT nos anos 90, o Silvio Santos botava o novo Batman. Porque tinha o Batman dos Super Amigos, lembra? Que sim, era Coloridão. Sim, sim. Fanfarrão, que era um resquício daquele Batman dos anos 60. estava falando Oeste aqui agora, é... peguei no YouTube, que pena que a gente não consegue passar aqui. É. No YouTube tem. O Batman e o Coringa disputando... Surf, surfe. Surfando, é. É, então. Tem bonequinho até tem. com a prancha, com a é. roupa de surf. Tem, tem, esse, tem, esse aí né? foi o primeiro. Aquele Batman meu gordinho, né? Meio fino. É, o <laughs> Batman. Tá mas, na verdade, aquele é o terceiro Batman. Tem é uma cine-série de 1943, uh -huh. que as pessoas iam no <coughs> cinema ver seriado de 15 episódios, todo fim de semana. Uh -huh. Era outro mundo, né, cara? A TV não era popular, então as pessoas iam numa tarde para o cinema, havia um cine-jornal, geralmente com propaganda anti... Era o jornalismo nos Estados Unidos antinazista, de guerra, né? antinazista é. é principalmente, é. é. antinipônico, antinazista e antifascista da Itália, do Mussolini. De é. mesmo ali. Eles mandaram sinal, um tem uma série Netflix do Coppola, vários, o Coppola, o Frank Capra, vários diretores importantes dos anos 40, 30, 40, o governo americano bancou pra filmarem propaganda, contra o assim, eixo. É. É. Aí você ficava lá, de um cinejornal, um curta-metragem, uma animação e uma cine -série, e depois não... você ficava o um dia no cinema. E custava centavos de dólar. né? E aí teve o Batman de 43, o Batman de 49, e aí meia a meia série de TV e que teve um filme pro cinema. E essa série de animação foi uma série que trouxe vários elementos cinematográficos do expressionismo alemão, lá dos anos 40, Ixi. dos anos 20, é, do cinema noir, que era aqueles filmes de detetive dos anos... Dos anos 40, que tinha Mulher Fatal, Muita Fumaceira. Ah, o alemão, você fala o gabinete do Dr. Galigari. Dr. Galigari, e principal influência também, né? aqui, falou o Tim Burton Sim, também, isso. mas influenciou também é a criação do Batman nos quadrinhos. Pode crer. Metrópolis, é, Nosferatu, O Homem que falei, Henrique, cujo é. cuja figura inspirou a criação do Coringa. Você né? falou do Nosferatos, cara, eu, eu já vi os três, né? Os três, porque esse primeiro do, do Varnon, né? Do é, alemão. Do, aí te, do Mornal, né? Aí depois tem o, a segunda refilmagem, o primeiro dublado. É. é dublado não, que chama? É aquele igual do chap. Mudo, né? Mudo, mudo. Mundo, é o segundo já com áudio e tal. E o terceiro, na verdade, que é, do que, é, Vinders, com... eu acho. é que é com o William Defoe. Isso. Esse aí, o Shadow of Vampire, eu acho. É. Não, não, o a de Sombra Defoe do Vampiro. É sensacional, Meu, né? Eu, você, você fica sem assim, dormir uma semana. E aí, essa <laughs> série de animação ela transformou a maneira de se fazer desenho animado para TV, primeiro, porque ela é muito sofisticada, ela é. consegue agradar as crianças, mas os adultos também, você tem vários temas ali: abuso infantil, abuso no trabalho, várias coisas assim. E ela transformou a maneira de se fazer o Luke Skywalker, o ator que faz o Luke Skywalker uhum. do o Coringa. Sim, sim. né? E, e, e aí, essa minha pesquisa fala das influências cinematográficas nessa série de animação. E aí eu dei uma adaptada para ficar uma linguagem mais light para quem não é do, do meio acadêmico e tal, tá, blá blá blá. E aí fiz. Eu vou até fazer o um merchan do meu orientador, o professor Jammer Guterres de Mello. Que é super parceira, e a Laura Logarcio Cânia, que é a coordenadora do PPG com lá da Embi Morumbi, porque eu tenho bolsa, senão eu não ia ter grana pra fazer, fazer mestrado. E agora eu tô pesquisando no Batman no doutorado também. Ixi. Mas por que, que você tem esse fascínio pra história do Batman em si, assim? Um personagem Cara, o Batman, que... assim, ele tem 83 anos. Ele é um personagem. Primeiro, assim, quando você é criança, o Batman é um personagem mais legal de ser colecional. menos quando era pivete. Aham. Uhum. Nos anos 80 tinha aquela coleção do Super Powers, tu vai lembrar, tinha é. um Batmóvel azul. Sim, sim, apertava sim. as perninhas e fazia assim, os, é. o, né? Os bonequinhos. Matel, né? Tinha antes disso, já tinha o Batmóvel da Gulliver, que era um Batmóvel de plástico. Que hoje vale Ele, uma não Tinha a mesma notícia aí. Hoje prestão. vale, os caras pedem 2 mil, 3 mil. É, essa porra que era fácil de quebrar, não era um é. material legal, mas ficou muito raro, né? Então, o do Superpowers, o azulzinho, eu consegui resgatar uns. Um primo meu me deu uns 5 anos atrás, aí tenho lá, com o Robin. Então assim, é muito legal de colecionar, é um personagem que eu acho que as pessoas se identificam também, porque não tem superpoderes, apesar que ele é bilionário, não dá pra é. todo mundo se a identificar, grande. né? É, a minha semelhança com ele, cara. <laughs> é, acho que nos Estados Unidos, o fato dele, se você reparar, muitos heróis e personagens são órfãos, o Superman mesmo é órfão, porque é um período... É claro, Entre guerras ali, <laughs> os Estados Unidos entram na Segunda Guerra, muita gente perdeu o pai, que foi pra guerra. Então não tem uma foi. identificação ali. Tem, e a galeria de vilões é super legal. Tem vários vilões, tudo maluco, tudo. E o Batman ele vai bem em todas as mídias, né, cara? Vai bem em desenho animado com pegada mais infantil, desenho animado mais. Uhum. Soturno, assim, série de TV, tem vários tipos de Batman. Você tem desde o Adam West, que era fanfarrão colorido, aí vai ter Gotham, que é uma série mais policial. Uhum. é, Acho que tudo isso, os games, que nem a é minha praia tanto, mas histórias. Uhum. E é um personagem que, em todas essas mídias, ele conseguiu ser inovador de alguma forma. No cinema, os filmes do Tim Burton e depois os do Nolan, principalmente, que uhum. levantaram o sarrafo na qualidade dos filmes de super-herói na televisão essa série a primeira série de 66 que veio com a ideia de lançar um monte de apetrecho junto não era uma coisa coordenada que nem seria Star Wars nos anos no fim dos anos 70 já pensando o marketing então, até que tinha empresa que lançava coisa do Batman dos anos 60 sem ter o direito de sem ter te... o Royal do, do, do Mas foi a Batmania, muito popular e tal, né? Fugiu do controle. É. Aí você tem, por exemplo, nos games: o Arkham Knight é um game que elevou o jogo. Você tem nos quadrinhos: A Piada Mortal, Cavaleiro das Trevas e Batman no 1, que junto com o Watchmen. O David Gibbons Isso e é do... elevaram ele também o nível das histórias em quadrinhos, então é assim, ele contribuiu, é um personagem que contribuiu em diferentes mídias, assim, né? Não, pra pra, pra a cultura série, pop. na televisão. Eu lembro que eu assistia com a minha avó, pô. A gente sentava para assistir no horário, acho que era 5 horas da tarde, uma coisa assim. Tu sentava para assistir com a família. Sim, então, tipo, a minha, ia, ia minha avó e agradava. Minha avó. Que já tem idade e as devidas proporções, aqui é que mais ou menos o efeito que o Chaves faz hoje, que a galera até hoje lembra, o avô assiste, e aquela. tem a cativa, né? As gerações e vai passando. Não, não é? Se o Chaves fosse um super-herói, também teria a mesma repercussão, Seria, né? o super-herói é da infância de todo mundo, né? Todo Agora mundo. o André.